O Vitório? Não, o Vitório não faria isso. Dona Clarice, eu vou fazer a senhora engolir sua língua. Na minha mulher, você não mete a mão, Vitório. Ô, Clarice! Logo você, que a gente conhece há tanto tempo, que come lá em casa quase de graça, acusa o meu filhinho de ladrão. Mas peraí. A senhora, que ontem pegou duas coxinhas de frango. Clarice, como pode apontar o dedo pro meu neto? Comeu dois pedaços de pão com manteiga no café da manhã. Deu um pedaço de bolo enorme pra aquela pestinha. Eu não sou pestinha. É, sim. E não se intrometa na conversa dos adultos. Ninguém vai dar ouvido a essa bisbilhoteira. Imagina. Acusar logo o Vitório. Eu fico grato, Olivia. Grato pela confiança. Eu vi quando ele entrou na sua casa hoje cedo e saiu depois. Eu vi com esses dois olhos que é a terra de comer. Entrou na casa, rapaz? Entrei, mas foi a Olivia quem pediu. Pediu, mas não... Mas o que, Olivia? Só uma pergunta. Quem mais sabia onde estava o dinheiro? Eu sabia. Contou pra alguém de fora, rapaz? De fora da família, não. Eu também sabia, claro, mas... O Vitório. Ele também sabia. Sabia? Claro. O dinheiro ficava na caixa com fundo falso. O que é que estou me olhando? Não me olhe desse jeito não, hein? Lamento, Vitório. O quê? Hoje mesmo ele falou em comprar um terno. Um terno é caro. Olha, você também vai apontar o dedo pra mim, é? Vitório, eu estou confusa. É. De fato, ninguém mais sabia onde estava o dinheiro. E você foi a última pessoa a entrar nessa casa depois que eu saí. Porque você pediu! Ousa desconfiar de mim? Eu não falo mais com você. Isso mesmo, meu filho. Não fale mais com essa separada. Agora você vê quem ela é. Mas peraí. Como é que a senhora tem coragem de acusar o meu filho de ladrão? Conheço a senhora. Eu conheço o senhor, seu Oswaldo. Devia ter vergonha, viu, dona Olivia? Vergonha devia ter você, Dalila. De entrar dentro da minha casa depois de correr atrás do meu marido. Espera aí, gente. Calma, gente. Os ânimos estão exaltados. Calma. Eu tenho certeza de que o Vitório é inocente. Eu também. Delegado, o Vitório é um homem honesto. Ele não faria isso. Quem sabe não foi outra pessoa. Outra pessoa quem? Sabe de alguma coisa, rapaz? Eu? Não, eu não sei de nada. Eu só falei pra falar. Então, gente, ó, é melhor todo mundo ir pra casa. E a senhora, hein? Dona Clarice, que língua comprida que a senhora tem. Língua comprida? Eu? É. A sua avó que vive chamando essa moça aqui que tu anda arrastando asa de torradinha. Como? A senhora me chama de torradinha? Ô, vovó! Ah, mas eu vou arrancar a língua dessa Clarice! Eu vou arrancar! Chega! Todos pra fora da minha casa! Vai! Todo mundo! Senhor delegado, doa quem doer. Descubra quem pegou meu dinheiro. Não fale mais comigo, Olivia. Sua traidora. Que o teto caia sobre a minha cabeça se eu estou sendo injusta. Foi você, a última pessoa a entrar nessa casa. Senhor delegado, se esse homem aqui, se ele se aproveitou da minha confiança, o senhor bota na cadeia. Vamos. Helena?